Leonardo Ruiz, atacante, pega a bola, faz o drible, chuta, pra cima, pro gol, ai, goleiro, defesa, pra não destruir o quarto. E rapaziada, quero falar pra vocês, mano, que esse vídeo está sendo patrocinado pela OneFootball, o melhor aplicativo de futebol do mundo. Bom, rapaziada, já tô com o meu aplicativo aqui aberto, eu quero mostrar pra vocês o porquê a OneFootball é o melhor aplicativo de futebol. Seguinte, você entrando nele aqui, você já consegue ver o Top News, que é todas as notícias mais quentes do futebol. Mano, tem de tudo. Tem se o seu jogador preferido mudou de time, tem se ele levou uma lesão, teve se ele teve cartão vermelho, cartão amarelo, foi pulso, tá ligado? Todas as notícias estão aqui, ó. Você vai descendo, você vai vendo todas as notícias que é mais bombásticas no mundo do futebol. E isso, rapaziada, é só um início, mano. Seguinte, você entrando aqui na aba Jogos, você fica sabendo de todos os jogos que estão acontecendo no Brasileirão. Aqui, ó. Série A, vai jogar o Corinthians, que é o meu time do coração, às 21 horas, aí você consegue ver todos os jogos, todos os horários. E se acontecer de você perder algum jogo, ele te mostra o resultado depois que o jogo acabou, tá ligado? Ele manda uma notificação e aí você já fica sabendo o resultado do seu jogo. E ele também te notifica se seu time estiver jogando, sair gol, se ele tomar gol, se acontecer alguma coisa no jogo, já vai aparecer pra você, porque, mano, é o time que você gosta, tá ligado? Vai aparecer tudo em tempo real pra você. E pra fechar com chave de ouro, eu quero mostrar pra vocês quem eu tô seguindo. É o Corinthians e o Brasil. É meu time do coração. Pode ver que tem um coraçãozinho ali do lado do meu time. Então, toda vez que tiver jogos relacionados a esses times, a OneFootball vai me notificar e vai falar tudo o que tá acontecendo com o meu time. Velho, não importa se você é fã de futebol, se você só entra às vezes, se você só quer saber o resultado, a OneFootball, ela vai te dar tudo isso, tá ligado? Você não precisa ser um fanático. Eu não vejo muito futebol, não tenho muito tempo. Eu entro aqui na OneFootball, vejo todos os jogos e, velho, eu fico sabendo de tudo que tá rolando no mundo do futebol. Mas esse aplicativo é muito bom, mano. Ele é igual eu nesse jogo, velho. Então vai lá, rapaziada, no primeiro link na descrição do vídeo, totalmente gratuito, só clicar, baixar e vencer, mano, um fã do futebol. Finalmente cheguei. O que que eu faço com a Nath agora? Ô, Nath. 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 Acorda. Tem uma surpresa pra você. Acorda, acorda. Tem uma surpresa pra você. Eu te chamo aqui pra te mostrar uma surpresa e você dorme na minha cama, menina. Vai, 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 vai. Cadê o quê? Eu vou ter que te contar a surpresa. Mas pra você acordar, eu sabia que você não ia levantar da cama tão fácil. Olha o que eu te comprei. Comida, graças a Deus. Graças a Deus? Tá com fome? Então, acorda, porque eu tenho uma grande surpresa pra te contar. Não, é uma grande surpresa de verdade. Que? Acorda, acorda, quero, acorda. Que? Não, acorda mesmo, acorda. Nath, acorda. Ó. Acorda, menina, acorda. Eu te chamo você pra vir pra casa. Eu chamo você pra vir aqui, pra mim te contar uma surpresa. Eu vou gravar vídeo lá embaixo e você dorme. Como assim? Eu vou esquecer os olhos e dormir. Acorda, ó, tem um lanchinho pra você. Nossa. E tem refrigerante aqui pra você. Vai, acorda, tá? Gente, muito boa tarde. E hoje, rapaziada, eu começo esse grande vídeo pra vocês dizendo que eu vou chamar a Nath pra ir pro México comigo hoje. A gente não vai hoje. Hoje a gente vai pra São Paulo. Mas, velho, eu chamei a Nath de tarde aqui em casa hoje. Pra mim, mano, chama ela pra ir pro México. Vai ser uma viagem surpresa, tá ligado? Que eu andei preparando durante esses meses. E, velho, deu tudo certo. Só que eu não sabia como planejar isso. Não sabia como falar pra ela. E eu também não sabia como falar pra vocês isso. Então, o que eu fiz? Mano, eu juro, eu deixei tudo pra última hora. De verdade mesmo, daqui 2 horas e meia, velho, tá na hora de ir já, tá ligado? Então, mano, eu tô muito desesperado, eu não sei por onde eu começo. E eu vou falar pra Nath que hoje, mano, a gente vai embora pra São Paulo e depois a gente vai pra México, Cancún. Mano, eu tenho que pedir permissão pra mãe dela ainda.
Eu tenho essa grande surpresa pra contar pra ela. Então, véi, eu não sei como que eu começo, eu não sei como que eu conto isso, eu não sei, mano. Véi, então é isso. Chamei a Nath hoje pra me contar essa surpresa que eu tenho pra fazer pra ela. Só que, mano, eu chamei ela, ela não sabia que era uma surpresa tão fodástica assim. Então, mano, ela dormiu. E eu tive que acordar ela, porque daqui a pouco, mano, tipo, mais na parte da tarde, já vai ser nosso voo pra São Paulo. E ela não sabe de nada. O bom é que minhas coisas já tá arrumada e eu vou ajudar ela, tá ligado? Aí, ó, comeu? Como que tá a situação? Olha, a gente acabou de acordar. Ó, o título desse vídeo sabe qual vai ser? Acordei a Nath com uma surpresa. Gostou da surpresa? É um lanchinho. Gostei. Gostou? Uhum. Ó, de verdade, come esse lanche, porque a gente não tem muito tempo. Hoje a gente não tem muito tempo, eu preciso te contar uma coisa e tem que ser agora. Uhum. Mas come o lanche, eu não consigo contar. Como que eu te conto uma surpresa que você assim comendo? Uhum. Vai, come, come. Mano, ouve só o Renato, tá tomando banho. Véi, a gente já tá prestes aí. Se liga, eu tô com passaporte já em mãos. E a Nath, véi. A Nath, mano, ela tá, tipo, pensando que vai ser um domingo normal, tá ligado? Só que, velho, a gente vai pra Cancún, mano, a gente vai pro México. Velho, eu peguei os melhores hotéis do México, vocês não estão ligados. Eu quero muito que vocês acompanhem essa viagem, rapaziada, porque vai ser incrível. Do fundo do meu coração, eu tô muito ansioso pra contar isso pra ela. Então, mano, eu acho que eu vou fazer diferente. Eu vou deixar a câmera meio que escondida, vou chamar ela pra ir lá pra baixo e vou contar pra ela o porquê realmente eu chamei ela pra vir aqui em casa. Mano, que é dessa notícia que a gente vai pro México. E tomara que ela aceite e tomara que a mãe dela também deixe ela aí, tá ligado? Porque, mano, não é fácil você falar, ah, eu vou viajar 2 dias. Não, não é, mano. São 15 dias fora do Brasil, mano. Em águas internacionais, em países internacionais, com letras que a gente não sabe falar. Então, mano, ai, eu juro, eu tô ansioso, mas eu tô com medo, tá ligado? Ai, meu Deus do céu. Nath, enquanto você come, eu já volto, tá? Eu vou morrer de ansiedade aqui. Se liga numa coisa agora, como a gente tá indo, ó. Renan, posso abrir? Licença. Oi. Nossa, todo mundo aqui? Valeu. Tudo bom? Tá vendo como nós tá indo? Uhum. E sabe o que eu tô fazendo? O quê? Contando pra Nath que nós vai. Agora? Uhum. Tem passaporte, ela tem? Tem. Isso eu já nossa, vi já. Se não tivesse. Mano, já era. Mas, mano, tô contando pra Nath agora que tô nós. Minhas coisas aqui já. A minha eu arrumei ontem à noite, mas uma coisa que tá me travando, sabe o que é do fundo do meu coração? É contar pra ela essa surpresa. Eu fiquei enrolando tanto. Tô contando logo pra fazer a mala dela aqui. Seis horas, mas eu tá sei, mas eu fiquei enrolando tanto pra fazer uma coisa legal. Deu tempo. E a cabeça não funcionou pra fazer essa coisa legal. Daí eu. Sabe que você não tá com minha. Entra dentro de mim, vocês entendem? Não, entra nesse momento agora. Liguei pra Nath, falei pra ela vir pra casa. Aí eu tava gravando um vídeo com o Renato lá embaixo. Ela foi pro meu quarto, dormiu. E tipo assim, ela dormiu aí, como que eu ia contar? E ela dormindo, e eu tenho passando. Aí eu catei, comprei um lanche pra ela, falei, ô, Nath, acorda aí, comprei lanche pra você. Já fui ajeitando. Aí agora tá comendo. E agora? Chegou a hora de falar. Vai até engasgar a hora de falar. Juro, mano. Mano, eu quero ver. Você quer ver? Eu acho que eu vou colocar a câmera escondida e vou falar lá embaixo, mano. Eu não quero ficar falando com a câmera. Como é que ela aceita na câmera só por... É, por estar gravando. É. Já pega no pulo. É, então, eu falei que eu tenho uma surpresa pra contar pra ela, mas... Mano, ela tá assim, ó, comendo mais de boa. Ela pensa que... Já então vai, mano. Ou eu sou muito adiantado ou sei que muito atrasado. Não, eu tô adiantado. Minha mala tá pronta. Mas tá pronta? Minha, até a minha ela tem que ir lá na casa minha dela. Bolsinha de boné tá pronta. Tem três. Lá na casa dela. É? Você é enjoado. Só que, velho, mano... Então tá, eu vou lá. E se der certo, eu conto pra vocês. Boa sorte. Não, vamos. Tchau, gente. Mano, tá vendo? Tu não tá arrumando as coisas, só eu. Na verdade, eu não. A Nath tá atrasada sem saber, velho. Ai, meu Deus. Acordou? Acordou? Conta. Eu preciso falar com você, mas é fora das câmeras, então eu vou te contar, então depois a gente vê. Vamos descer lá embaixo? A câmera não... Vamos. Leonardo. Vamos. Eu te convidei pra vir aqui pra me te contar uma surpresa, não é? Só que aí você dormiu. Eu tava com sono. Então vem. Eu dormi muito cedo hoje. Vai. Vem. Te ajudar você. Vem. Vai indo, calma, vai. Calma, eu tô descalça. Ah, tá. Vai, vamos. Rapaziada, juro, olha a minha malinha. Ela tá pronta. Minha mãe veio ontem à noite, já fez a mala.
Agora só falta eu falar pra Nath. O que que eu falo? É só... Mano, juro, eu não sei. Eu não, tô perdido. Sabe quando você trava? Você tô travado. Não sei se você vai aceitar. Vamos! Bom, rapaziada, vai ser aqui que eu vou contar pra Nath. Ela acaba tomando. Foi agora, só tomar uma aguinha também. Depois de dois lanches que comprei pra ela. Vou fazer o seguinte, mano, eu vou colocar a câmera em algum lugar apontado no sofá e vou contar aqui mesmo pra ela. Mano, não sei qual que é a reação, só que eu não quero ficar gravando, porque, velho, vai ficar muito desconfortável falar um negócio desse, então eu quero ver a reação dela normal pra mim. Pra mim, tá ligado? Então, mano, deixa eu só colocar aqui. Mano, no meio do seu nosso quadro aqui. Deixa eu ver. Ah, não consigo ver, mano, agora. Mano, achei que dá, hein? Aí, ó. Fechou, rapaziada. Deixa eu ver se tá gravando. Bom, rapaziada, vai ser agora. Ai, meu Deus do céu, tô nervoso. Mano, vou tirar essa blusa aqui que eu tô com muito. Nada, céu. Tem calor? Tô, mano, vai ser agora. Faz o quê? Que eu vou contar pra Nath. E agora que vai pra mim? Nossa, tá, tá aqui. Aí, eu vim pegar meu troféu aqui, guarda no meu quarto. Deixa eu ver a Nath também, qual pra mim? Tá. Nath! Vou dar uma chave pra você. Ó, não queria ficar doidado, não, mas ontem tinha uma menina aí, viu? Ah, boa. A Mayara e a Giovana veio antes de... Enfim. Mentira, sendo aqui que eu vou conversar assim. Vou deixar vocês a sós. O Narcisa da Grávida? Não. Ah, eu não sei como contar, mas é o seguinte. Tô preparando uma viagem, já faz algum tempo. Eu cheguei até a comentar com você que eu ia. E enquanto eu tava em Porto Rico, lembra que você falou que ia pra me ter conta? Uhum. Sabe? Ah, você não jogou? Não. Falei mas que eu ia ficar muito tempo fora. Isso. Eu falei que ia ficar muito tempo fora. Uhum. Em torno de 15 dias. Só que nessa viagem, eu tô programando ela desde o princípio, eu tô falando pra você. Eu não te contei pra onde eu vou. Não, tu fala! A viagem é hoje? Você viu que minha mala tá pronta lá? Ah, é hoje agora, no momento? Então eu quero me despedir de você. Sim. Não, é porque eu te chamei pra você vir aqui, queria te contar surpresa. Só que você ficou dormindo, eu vim aqui. É, porque eu acordei muito cedo, e você tava gravando, aí eu falei, ele falou sair pra Vales. Ah, bom, Renato. Você é a terceira menina que tá se despedindo. Mentira dele. É mentira dele, é mentira. Ó, eu quero falar pra você que você é a única menina que eu tô me despedindo. Que bom, né? E também, essa viagem é muito importante pra mim. Não esqueça de se despedir da Mônica. Deixa eu falar, ô. A Mônica, ela te mulher. Mentira. Ó, eu quero falar aqui. E daí? Você tá me desconcentrando aqui. Eu quero falar um negócio aqui. Ah. É uma viagem muito importante pra mim. Ela vai ser umas férias. E eu quero que você vá junto comigo. E eu já comprei a sua passagem. Já comprei tudo. É só você pegar seu passaporte e ir. Já comprei tudo. Agora você vai ter que correr lá falar com a sua mãe, porque a viagem é tipo assim, daqui a pouco. Sério? Se você quiser ir, a gente tem que correr pra pegar o voo. Porque a gente vai pra Cancún. É sério? México. México, Cancún. Sério? Eu comprei a passagem pra você ir. Eu já tô... Tanta vez que eu falava com você que eu ia viajar e você falou que ia ficar muito tempo fora, você já estava incluído nessa viagem. Mas eu não consegui falar antes, sabe por quê? Eu queria fazer um negócio muito fodástico. Mas eu não consegui. Eu juro que eu queria. Eu queria, tipo, fazer um balão e você abrir uma caixa de presente, tá lá duas passagens pra Cancún, México. Cancún, mentira. Juro. Cancún. Como a gente ia viajar daqui, sei lá, quanto tempo? É. E eu nem falei com a minha mãe. Essa pessoa é eu, Lívia. Essa pessoa sou eu consigo fazer isso. Você quer? Mano, eu quero! Sério? Sério? Mas é que você é você. Você também não ajuda eu. Sabe por quê? Ó, eu juro. Você não ajuda nem um pouquinho. Eu te chamei aqui
pra mim te contar isso. E eu fiquei pensando, nossa, como que eu faço, como que eu faço, como eu... E você dorme, você não ajuda eu ainda. Como que eu ia te ajudar? Não acredito, cadê? A passagem, ó. Cadê a passagem? A passagem no celular, eu não tô com o celular aqui, é passagem virtual, tá na internet. Deixa eu ver, você não tá virtual. Ô, Rê, contei que ela vai, agora não aceitou ainda. Ó, eu não queria falar não, né? Ele não... Querendo botar lenha na fogueira, mas duas, não quis e você... Ah, pronto! Ah, não, mentira. É mentira, não é... Não, é chique que ser um único pra mim, então. Renan, já tá quase na hora de ir. Eu preciso fazer as malas. Ó, duas negou e aí fala, o que que eu levo? Ah, tem aquela sua amiga lá, aquela que você pegou no ano passado, então, só isso. Ai, não, ele não, eu tô te chamando. Uma, daí ele pergunta qual das ex? Fel, a loira, a Natália. Para! Eu falei, a Natália, mas ela mora uma longe. Eu falei, não, a Natália. Não, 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 posso falar? Era outra Natália. Posso falar? O Renan tá zoando porque eu tô gravando aqui, ó. Ai, tá gravando sem escondida. Tô gravando. Ih, quebrou. Vai, mudou. Vai. Deixa eu montar. Tá vendo? É sério. Aham. Esse era a surpresa. Agora, daqui a pouco. Daqui a pouco já. Já sei como vou chegar lá. Liga pra sua mãe. Chega assim. Abras comigo, meu amigo. Não, já tô treinada já, meu filho. Vai, liga pra sua mãe agora. Posso ir, ela deixou. Vai. Isso, ela vai montando, eu tentei atrapalhar tudo. Tentei atrapalhar esse. Esse Renato, é por isso que o Renato chamou a gente pra ir pro México Cancún, pra montar a rocha. Será que ela tem narguile? Tem que ter? Nath, eu chamei e eu pedi pra ele chamar você, tá? Eu sou. Foi ou não foi, Léo? Não, de verdade agora. Ah, vamos falar. A gente fala tava real. No almoço, a gente tava no almoço e o Renato falou bem assim. Eu tô indo pros Estados Unidos. Isso. E você consegue ir pro México comigo. Você quer isso. Ir? Isso. 14 dias. Aí eu falei, ah, mano, como que eu vou ir pro México? E fiz faz tempo, lembra? É. E como que eu vou pro México sendo... Não foi tão, né? Foi aquele tempo que ele levou você pra jantar, um bagulho assim. É. Aí eu falei, mano, leva a Nath. Aí o Renato falou assim, leva a Nath. Eu falei, mano, então eu vou levar a Nath, então. Aí eu vi as presas passagens, me arrependi um pouco, mas eu comprei. Não, é caro, não, juro por Deus. É muito caro, é muito. Tipo, dá pra comprar um carro. Não, dá pra comprar dois carros. 10 Fusca. Misericórdia. Mas ele falou, não importa, Renato, é tudo, né? Eu não vi, rapaz, vai voltando assim, viu? É. E aí, é que eu tô um pouquinho nervoso, mas eu falei, eu falei assim, eu vou levar a Nath então, mas eu quero fazer surpresa. Só que aí foi chegando o dia, foi chegando a hora, foi chegando os minutos, e eu tô com tanta vergonha que eu tô falando tudo errado, Renato. Não, se que for acerta eu, tá tudo certo aí. Nossa, você já montou melhor, hein, viado? É porque eu tô muito nervoso. Nath, você vai ir com nós? Eu vou sim. Você vê, você não vai voltar com o meu amigo, viu? Porque é muito romântico, Cancún. Sabe que eu falei pro Léo? O pessoal é pra Cancún pra pedir as pessoas em casamento. Toma cuidado. Quero. Ai! Ó, ele é meu parceiro de balada. Você sai daqui? Parceiro de balada. É. Sei. E se não for pra balada? Todo mundo. Não, viado. Lembra aquele dia? Né, apostou quem pegava mais, mano. Ele pegou 45. E eu perdi. Tá bom. É brincadeira. Tá, valeu. Pronto, essa não tá ótima, eu assumo. Ele é muito tonto. Você aceita de verdade ir pra comigo? Mas é, ó. É quase agora. Tipo. Eu não quero te botar uma pressão assim. Mas a gente tem que arrumar suas malas agora. Pra 15 dias. Pra Cancún, tá calor, eu já vi. E eu vou te ajudar, porque minhas coisas. Tá levando, viado. Tá louco? Tá, não é Bariloche, não. Mano. Tá bom, vamos. Sério. Vamos então. Oi, eu tô sonhando, eu não sabia nem como começar a contar e o que falar. E eu fui lá no quarto do Renan, sabe quem tá lá? Todo mundo da família dela ajudando ele a arrumar as malas. Liga pra sua mãe. Liga pra sua mãe. Eu já falei com ela, eu tava mandando mensagem pra ela. Liga, tava esperando. Liga. Fala pra ela. Fala pra ela arrumar suas malas já. Eu não sei, tipo, é sério mesmo, você vai ir. A gente vai falar. Eu vou. Então, um abraço. Claro que vou, vamos. Obrigada por chamar, Léo. Gostou? Sim. Liga. Vai vazar o número da minha mãe de novo. Eu não sabia. Eu já vazei uma vez. Nath, você tem certeza que você quer ir? Ou você tá indo na música? Oi? Mãe. Oi. Aconteceu agora a coisa mais aleatória da minha vida. Eu tô aqui com o Léo, né? Dá um oi, Léo. Oi, Sara. Oi, Léo. Tudo bem? Tudo bom. Então, mãe, sem mais enrolação, a gente vai pro México! Vai pra onde?
México! Que México? Mexe comigo! No México, Cancún! México, Cancún? Até outra cidade, você viu? Que é? É sério, mãe, eu acabei de ser convidada, é sério. Ô, Sara. É assim. Eu comprei uma passagem pra ir pra Cancún já faz um tempão. Na verdade, faz pouco tempo que liberou agora. Mas. Ai, como que eu posso falar? Eu tinha uma surpresa pra fazer com a Nath. O dia foi passando, os dias foi chegando, e eu não fiz a surpresa pra Nath. E o dia da viagem é tipo assim, é hoje. E essa é a surpresa. Tcharam! Gostou? Ai, eu tô surpresa também, surpresa pra mim e pra ela. Ou seja, a gente tem que fazer a mala em quanto tempo, Léo? Sei lá, daqui a pouco, né? Já tá indo. Eu acho que tem que chegar no aeroporto umas 6 e pouco. 6 horas. Hoje, agora? Aham. Uhum. É, nesse momento. Porque aí a gente vai pra São Paulo hoje. Aí a gente vai chegar em aí vai dormir no hotel lá. E amanhã de manhã a gente já vai pro México. Já vai pegar um voo de 8 horas. Sabe o que é 8 horas o voo? Nada, vocês são rápido, hein? Não, vai tipo, faz tempo. Que... Mãe, não, é que o Leonardo me contou agora, entendeu? Porque ele queria fazer uma coisa muito pazona, assim, um negócio que eu ia ficar chocada. Mas aí chegou no dia e não teve o que fazer daí, né? É sério, hein? Sim, tá bom? Tô chegando aí, mãe. Vamos fazer a mala. Tchau, mãe. A ligação tá ruim. Deixa eu. Não. Vamos. Nossa, tem que ir pra minha casa agora. Tem. Nesse momento, uhum. Sério. Você vai mesmo? Claro que vou. Já tô confirmada já nesse evento. Vem cá. Obrigada por me lembrar, me chamar. Vai ser legal, vai ser muito bom. A gente vai curtir muito, hein? Uhum. Tá bom? Vamos. Então vamos? Vamos. Tô ansiosa. Ah, rapaziada, de verdade, deu tudo certo. Ai, meu Deus do céu, não sei nem como que eu aconteceu isso, mano. Juro. Então, gente, eu vou fazer o seguinte, mano. Eu vou deixar esse vídeo por aqui. Mano, essa era a grande surpresa que eu tinha que contar pra Nath. Essa viagem, como eu falei, já faz um tempinho que eu tava já vendo. Com o Renato também, eu já falei que eu ia levar ela faz tempo. Só não conseguia ter coragem de contar pra ela, porque, véi, alguma coisa me barrava, eu não conseguia fazer uma surpresona, eu tava com vergonha. Tô ansiosa. Eu também, tô muito ansioso. Legal, né? E eu que eu tava guardando segredo, toda vez que eu te vi eu não conseguia contar e eu ficava pensando comigo. Você foi bom? Eu fui, não ia contar, não, eu ia contar já no primeiro dia. Ei, então, vamos? Mas então vamos fazer a mala então, Léo. Vamos. Tá quase no horário. Vamos. Vamos então? Dá um abraço. Obrigado. Tomara que a gente curta muito, porque essa viagem realmente é uma viagem pra férias. Férias. A gente vai curtir descanso. Junto e ficar... Ai, acabei de contar pra Nath. Vem cá. Mãe, a minha mãe sabia e ela... Olha, minhas roupas chegando, mais roupas. Mãe, eu juro, contei agora, mãe. Na hora de ir, mãe. Eu não consegui, agora eu tentei ficar falando... Sabe, tipo, fazer surpresa e fazer balão. Faz tempo que o Léo tá enrolando. Mãe, não é? Nossa, muita surpresa. Eu não sei como ele conseguiu comprar. Eu também tô chocada. Não, eu não. É porque eu não sabia como contar. Porque como que se conta que você comprou uma passagem? Eu tô ansiosa. Tá feliz? Tô ansiosa, feliz. Nossa, tô nervosa já. Como que eu vou botar uma mala de 15 dias? É complicado mesmo. Então. Alô, mãe, é com você mesmo. Coitada da Sara. Ai, meu Deus do céu. E aí, Tita, fica com saudade de mim? 15 dias fora. Eu estou. Hablo espanhol, muchacha. Você sabe falar espanhol, amigo? Eu sei, é só falar. Chicas, e eu quero nachos. Não é? Tá indo bem. Viu? Gostei. Não, você fala alguma coisa? Hablas em espanhol? Hablas comigo, minha amigos. Aí é porque toda você tem que falar cantando, entendeu? Verdade. Aí você fala e já dança. Aí eles vão pensar que você já conhece tá ali, entendeu? Ó, fala pra sua mãe achar o passaporte. Passaporte. Tá. Passaporte é importante. Você tem passaporte? Tenho. Ai, que bom, isso. Hein? Meu Deus. Se não tivesse? Ferrou, mas você já tava sabendo. Já tava tudo no script. Vamos então? Para de ver minha foto. Que foto bonitinha. Bom, rapaziada, agora é sério, mano. Vou deixando esse vídeo por aqui, mano. Já a gente vai partir pra São Paulo. Pra depois, velho,
partir pra México. México, mano, a gente vai fazer muitas viagens lá. Vocês vão ver um golfinho? Quero ver golfinho, quero alugar carro, tem muita flutuação lá. É que você não foi lá, não conhece que eu fui lá, que não flutuou. Flutuando, você flutua com os peixes, é muito louco lá. Eu quero mergulhar, vou trazer lembrancinha. Tita, vai ficar com saudade de mim? Vou ficar bastante, aproveita bastante lá. Quando... Ai, apertou muito. Ó, quando um dia as condições... Fala em espanhol? Melhorar... Aí você leva a família toda. Eu vou levar a família toda daí. Eu vou lá pra ver, eu vou lá ver como que é. Mas aproveita bastante. Uhum. Mas, mano, então é isso, rapaziada. Tô com o passaporte de mãos. Contei pra Nath que ela vai comigo. Então é isso, rapaziada. Deixa esse vídeo pra que você gostou. Deixa o like, valeu, falou e...